Letícia, como é que está sendo essa experiência aqui conosco no Brasil com a comunidade Renascida de Pentecostes? Única, é uma experiência única, é pela primeira vez que eu estou aqui em Brasília. Nunca tinha vindo ao Brasil, dou graças ao Senhor por me dar esta oportunidade. É uma oportunidade única, convida qualquer pessoa de todo o mundo a arriscar como eu, a ouvir o Senhor dentro dos seus corações. As tribulações são muitas porque realmente nós vamos receber muita graça, muita bênção. Eu para chegar aqui tive muita tribulação, mas é bom lutar e correr pelo Senhor e estar nesta semana em experiência com vocês nos Renascidos em Pentecostes. É uma graça enorme, é uma alegria enorme poder conhecer gente de todo o mundo e é caso para dizer que não há limites. O Senhor abrange o mundo inteiro, abrange cada um dos corações e realmente mostra que a união é a força e que nós podemos renascer em Pentecostes.